Fala aí, gente, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Eu vou fazer aqui um vídeo rápido, né, só pra dar um aviso pra vocês, né, sobre uma notícia, uma coisa que vai acontecer aqui no canal, beleza? Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, eu vou dar uma notícia, já vou avisando que não vai ser tão boa assim, não, vai ser meio triste, né? Que vai ser o quê? Eu vou acabar com a série de Dragon Ball Z Shin Budokai e Pokémon Emerald. Eu tava conversando com o Otávio e tipo, a gente decidiu fundir Dragon Ball Z com Pokémon num só pack, né, de gameplay. E juntos nós vamos fazer o Dragon Ball Z Team Training. Isso mesmo, né? Que é um jogo baseado, né, tipo, é o Rum. Eles pegaram o Rum de Pokémon Emerald e colocaram com alguns elementos de Dragon Ball Z, né? Tipo, é um jogo feito por fãs, né? Mas só porque é feito por fãs significa que é ruim, né? É um jogo até bom, né? Como eu pesquisei aí tudo, então eu vou jogar ele no lugar do Dragon Ball Z Shin e do Pokémon Emerald. Assim, não é que eu não goste de jogar esse jogo, mas porque Pokémon eu não sou tão profissional e Dragon Ball dá trabalho, né? Porque tem que traduzir os diálogos lá e tudo. Então, esse jogo tem a mesma história do Pokémon Emerald. Não é em português, mas tá em inglês, mas assim, é a mesma história. Tipo, eles não mudaram nada, só colocaram personagem Dragon Ball Z, né? Tipo, adaptaram os personagens pro jogo, né? Então, eu acho que vai ser bem legal. Tipo, eu não sou tão profissional em Pokémon, mas Dragon Ball eu sei bastante, então acho que vai dar certo. E essa série que tipo, vai ter personagem Dragon Ball Z, tipo, os personagens vão ser os líderes de ginásio e eu vou poder pegar personagens como se fosse Pokémons, tipo, vai ter também Dragon Ball Super, né? Vai ter o Bills como lendário, também vai ter o Jiren, tipo, o Jiren ele é um dos mais difíceis, mais OP do jogo, tipo, com a Master Ball você não consegue pegar ele, né? Tipo, ele que captura você, não é você que captura ele. E tipo, esse jogo Pokémon Emerald tem várias versões feitas por fãs, né? Tipo, tem versões com os Pokémon mais recentes, né? Com Mega Evolução e tudo, até Ultra Beasts, né? Então, tem várias versões, mas eu vou jogar essa que é de Dragon Ball e Pokémon, que são dois temas aqui do meu canal. Mas claro, a gente não vai ficar sem gameplay de Ben 10, porque Ben 10 Omniverse vai começar no meu canal. Isso mesmo, em breve eu vou lançar aí episódio de Ben 10 Omniverse. Vai ser uma vez por semana, porque também tem tradução. Dessa vez eu vou traduzir pelo próprio YouTube. Tipo, eu vou postar o vídeo, depois eu vou pesquisar, vou botar na legenda do YouTube e tudo, né? Vou traduzir. Vai dar um pouquinho de trabalho, mas vai valer a pena, viu? Porque esse é um jogo bem legal. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. Foi só pra dar esse avisinho mesmo, tipo, eu sei que pra quem gostava, né, de Pokémon Emerald e Dragon Ball Z Shin Budokai, não vai sentir tanta falta assim, porque vai ter o Dragon Ball Z Team Training, mas vai ser depois do Omniverse, beleza? Então é isso, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau! Bom.